0,3 cada dose, 9 de 2021. Ah, confio no senhor. Eu preciso que você encosta aqui, pode relaxar. Não consigo. Pode, quanto mais você ficar assim, mais vai doer. Aí, se você ficar mais relaxado, menos vai doer. Aí, se você... Você não deu? Aham. Nós vamos conversar com você. Dá vontade. Fica tranquilo, fica calmo. Não quero ver agulha, não. Nem cheguei perto de você. Nem ainda. Chegou, me dá aqui. Encosta o braço lá. Tá todo molhado. Não, aqui, não, algodão. Ah, tá. Algodão, aí, não. Algodão, pronto. Não estou. Deixa eu te falar. Não vou ver nada. Eu sabe quantos anos que eu tenho? Não. 42. Ah,